Agradecer. Esse momento, ele é um momento assim, de extrema simplicidade. É uma orla antiga, que foi reconstruída para oferecer para a população Macaé um pouco mais de carinho, um pouco mais de cuidado. Ela escolheu esses barcos pela simplicidade, pela coragem, mas acima de tudo para mostrar para a cidade algumas pessoas que são importantes a vida inteira. Dindo, eu não sei o que isso representa. Não sei o que representa para seu Pierre, para Dona Maria Pronovski, para Gilson. Eu sei que para a gente representa muita saudade. E acho que o macaense precisa recuperar a saudade que ele tem de si próprio. É preciso que o Macaé comece a se enxergar em cada lugar dessa cidade, porque foram inúmeros macaenses que construíram essa cidade que hoje tem 200 anos. Então, o que a gente queria dar para a cidade é só esse pouco de abraço. Isso tudo é muito simples. Mais simples é vida. E a gente tem certeza de quanto mais simples a vida, mais importante ela é. Então, todas essas pessoas que deram toda a sua simplicidade, todas essas pessoas que viveram intensamente, vocês precisam ver a dificuldade, entre aspas, que foi para a gente escolher o carinho, o cuidado, a planta, a cor, a pátina. Tudo que a gente fez para que a gente pudesse agora simplesmente falar assim, gente, essa orla é para a gente. É só para a gente, para quem possa vir, para quem possa se motivar com a cidade, para quem possa se orgulhar da cidade. Tudo que a gente quer é recuperar a autoestima de ser macaense. E Vicente, esse momento é fundamental. Macaé vive uma inflexão, como toda a sociedade. Inúmeros desafios. Agora, uma só é verdade. Toda essa história foi construída por gente. Toda essa história deixou, assim, marcas, deixou sofrimento, deixou dor, mas deixou, acima de tudo, muito compromisso com uma vida melhor. É isso que a gente quer. A gente quer uma vida melhor a cada dia, com todas as dificuldades, com toda a imperfeição, com toda a complexidade, mas com a certeza absoluta que todo dia é um pouco melhor do dia que passou, apesar da gente muitas vezes não entender. Então, Dindo, obrigado por tudo, Dona Nira, obrigado por tudo, Vicente, família de Gilson, todos que estão aqui conosco, todos, obrigado por tudo. Essa orla, Cristina, é só para a gente lembrar das pessoas que a gente sempre amou e vai continuar amando. Porque eu falei isso ontem, eu não acredito mais em morte. Eu acho, não acredito mais, me recuso a acreditar em morte. Eu acho que a gente não morre. Eu acho que quando a gente é lembrado pelas pessoas, que quando a gente lembra das pessoas para tomar alguma decisão na vida, que essas pessoas continuam vivas, intensificando e tomando as decisões e sendo escolhidas para cada um de nós. Aqui ninguém está morto. Aliás, eu acho que morrer, não sei nem se existe isso. Aqui, obrigado por tudo, que a gente possa aproveitar a orla, a praia, uma cidade nova a cada dia. Muito obrigado. Nesse momento, teremos o descerramento da placa inaugural. Convidamos o prefeito de Macaé, doutor Aloísio, os vereadores Zezinha, José.